Atualmente, o foco do mundo está em conter a pandemia do novo coronavírus. Mas a verdade é que, além da Covid-19, nós temos também as outras doenças que já fazem parte do nosso calendário. Com a aproximação das chuvas, um cuidado muito importante que deve se ter é com o acúmulo de água, pois temos que continuar evitando a proliferação do Aedes aegypti. E eu estou aqui com o coordenador de endemias de Valença do Piauí, o Joaquim, que vai fazer esse alerta e passar as informações que precisamos. Bom dia, Joaquim. Bom dia. A gente está hoje numa forma de precaução. Quais são? Hoje é o Covid, mas também a gente não deve esquecer que tem outras doenças que a gente também tem que estar atento, como a dengue, chikungunya, zika vírus. Tem a doença de Barbeira também, que é a doença de Chagas. Hoje, qual é a forma da gente ter aquela preocupação para a gente hoje estar tranquilo? É não esquecer dessas doenças. Não vamos focar só no Covid, porque chegou as chuvas, entendeu? Nós queremos pedir à população que colabore com o nosso trabalho. Qual é? É não deixar água parada nos seus quintais, emborcar vasilhas que possa acumular água, e fazer a limpeza normal. Outra, nós estamos parando hoje, dia 10, com o programa de dengue, que é a visita diária, que nós voltamos só em janeiro, lá para o dia 5 de janeiro. Aí a gente pede para a população que nós vamos estar ausente, mas eles vão estar presentes, e pedir para eles fazer essa parte deles, não só a nossa, mas a deles também. Manter os cuidados enquanto a gente volta do recesso. Joaquim, a gente sabe que com a pandemia do coronavírus, muitos hábitos tiveram que ser mudados. E em relação à visita domiciliar dos agentes, mudou alguma coisa? Sim, mudou. A forma de a gente trabalhar não é aquela mesma que a gente fazia a visita domiciliar direto ou indiretamente. A gente pede ao servidor que, quando chegar numa casa que tem pessoas acamado ou pessoas já de idade e tudo, ele faça as perguntas de fora. Caso precise entrar, ele entre pelo quintal, pelo lado da casa. Foi essa uma das formas que a gente mudou no nosso trabalho. E aí, só reforçando, então, que a população deve, então, continuar fazendo a sua parte. Exatamente, que continue fazendo a sua parte. Como eu expliquei, a gente vai estar ausente por uns 30 dias, que são as visitas domiciliares, mas a gente vai estar aqui até o dia 17 para alguma informação ou para alguma ideia de partilhada. A gente estamos aqui à disposição da população. Nós acabamos de ouvir, então, o coordenador dos agentes endêmicos aqui de Valença, o Joaquim, prestou os esclarecimentos, as orientações. Qualquer sintoma, procurar, então, pronto-socorro. E seguimos, então, direto aqui do escritório, Secretaria de Saúde. Imagens da Isabela Rodrigues, Carol Soares para a TV Grande Rede e FM Cidade.